classificar a equipe. Era isso que a gente tinha traçado. Classificar a equipe para a segunda fase, com esse pensamento que a gente trabalha em todas as competições. Mas graças a Deus, com muito trabalho e dedicação, a gente foi coroado com o título. Parabéns, Thiago. Obrigado. Foi um prazer trabalhar aqui com o pessoal. Organização muito boa, arbitragem foi muito boa, tudo correu conforme e venceu aquele que teve melhor time e que conseguiu conquistar a vitória nos pênaltis. Então foi uma Copa muito forte, pessoal. Se preparem para a segunda, que a segunda vai ser mais forte ainda. Obrigado, um abraço. José Esteves. Bom, pessoal, em nome do pessoal do Arsenal de Taipas Futebol de Salão, eu quero agradecer aí a participação de todas as equipes, todas as agremiações que vieram e acreditaram no trabalho da Bufarma junto com o Arsenal de Taipas, tá? Agradecer também ao Alexandre, ele também veio fortalecendo também, acreditando no nosso trabalho, as equipes novamente, parabenizar novamente o La Coruña pelo campeonato e tradição também, que não facilitou a vida, tá bom? Valeu, pessoal, agradeço aí. A gente está muito feliz da Bifarma, por conta da realização da taça. Foi um campeonato muito esperado, que graças a Deus, com a ajuda da TSF, né, que é o pessoal do Arsenal de Taipas, meus queridos, teve uma grande organização. Foi um evento sem brigas, sem confusões, um evento de muita paz, a gente ficou muito feliz com o estado. Queria parabenizar o La Coruña, que foi campeão, o Tradição da Freguesia, que foi o vice. Foi muito bacana todo mundo que participou. Agradecer aos lindos do futsal amador, né, que estão fazendo a cobertura pra gente, que são super parceiros, que é quem realmente movimenta o futsal na web e faz todo mundo saber o que acontece. E agora é correr, a gente sai daqui com o dever cumprido e volta pra lá pra planejar a próxima Taça de Farma, a segunda Taça de Farma. E todo mundo que tem time, né, que tá assistindo, por favor, se preparem, que a próxima vai ser muito melhor.